Tudo bem, pessoal? Os comentários sobre Stillwater, filme dirigido por Tom McCarthy, que estreou no Festival de Cannes e agora tem distribuição nos Estados Unidos pela Focus Features. A expectativa de estreia nos cinemas brasileiros é para o dia 2 de setembro. Essa produção é inspirada na história da Amanda Knox e ela vem falando muito abertamente contra o diretor nesses últimos dias, falando que o diretor Tom McCarthy apenas queria lucrar em cima do seu drama pessoal, além de também promover uma narrativa falsa. Quem conhece o caso da Amanda Knox sabe das várias polêmicas da investigação e também de decisões controversas tomadas pela justiça, de modo que sim, eu penso que a intenção do diretor é fazer com que o público pense no caso Amanda Knox, e você não precisaria, nesse sentido, mencionar diretamente o nome dela. É que todo caso, toda construção lembra muito o que ocorreu na vida real. Durante o circuito de promoção desse filme, o Matt Damon disse que trabalhou muito junto ao diretor para pesquisar sobre a vida e cultura Roughneck, afinal de contas o seu personagem vem do estado do Oklahoma e também trabalhava na indústria do petróleo. Então tenta trazer essa questão política para a narrativa, mas é exatamente isso que falta na história de Stillwater. Deixa tudo extremamente insosso. Bill Baker, interpretado por Matt Damon, vai para Marselha, na França, visitar sua filha, Alison, interpretada por Abigail Breslin, presa por homicídio. Uma nova pista surge e pode causar uma reviravolta no caso, e Bill decide permanecer no país para lutar pela liberdade da jovem. Poderia muito bem ser mais um filme de investigação de um caso extremamente complicado na tradicional luta pela justiça, mas Stillwater toma um rumo bem diferente. O diretor investe muito tempo para que o personagem do Matt Damon consiga interagir nessa nova realidade, no caso na França. Então tem a barreira linguística e ele precisa com isso criar alguns laços de confiança. A caracterização do Roughneck, no entanto, não foge do estilo de Hollywood. Boneca, cavanhaque e sotaque carregado. É aquela tradicional batalha de um familiar contra todas as adversidades para garantir o bem-estar de uma pessoa querida. O McCarthy divide créditos de roteiro com outras 3 pessoas e eu imagino que elas ficaram responsáveis por tentar trazer um pouquinho do cotidiano da França para essa história. Temos uma grande importância, por exemplo, para uma partida de futebol, que acaba sendo decisiva para esse caso. É um filme de 2 horas e 20 minutos de duração, mas extremamente cansativo. Isso porque o diretor investe muito no reaproveitamento e repetição do mesmo tipo de sequência. Matt Damon nas ruas de Marselha, completamente perdido, sem conseguir falar sequer uma palavra em francês. Apenas uma passagem com essa menção bastaria. 2 até dá para entender, para reforçar esse ponto, mas é do começo ao fim com a mesma história. Mas pelo menos isso permite uma maior participação da atriz Camille Cottin. Ela interpreta uma mãe solteira que está disposta a ajudar aquele homem na busca pela verdade. Na minha opinião, ela é o grande destaque desse filme. Uma pena que o envolvimento dela com Matt Damon traga cenas também de revirar os olhos. Porque por várias vezes a história carece de complemento e aí nem dá para direcionar a culpa para o tempo. Tinha tempo de sobra. O que mais me impressiona é que o Tom McCarthy, pouco tempo atrás, fez Spotlight. Um grande filme, um grande trabalho de investigação. E agora, no seu filme, ele sequer leva em conta a repercussão junto à imprensa. Tem uma linha de diálogo para falar sobre a burocracia francesa. Não tem nada sobre política externa. Se contenta com o fato de que o Matt Damon interpreta um apoiador do Trump. Então nós temos aqui o caso Amanda Knox à la Tom McCarthy, com grandes diferenças no terço final, daí toda a polêmica que envolve Stillwater. O foco deveria ser a relação pai e filha, mas se torna muito mais uma experiência em torno do Matt Damon com essa sua nova família na França. E eu bem que tentei, mas não dá para levar a sério a história de Stillwater. De uma hora para outra, o Matt Damon, que interpreta um personagem que não fala francês, que tem grande dificuldade para se adaptar na França, promove uma baguncinha em Marselha e o filme não consegue lidar com as consequências desses atos. E aí recebemos de bandeja um conjunto de informações para digerir enquanto os créditos rolam. É frustrante porque o filme tinha muito potencial. Então Stillwater se afasta dessa relação pai e filha, tem seus grandes momentos graças a Camille Cottin. Temos uma série de coincidências que precisam de muito boa fé e paciência. Para Stillwater, nota 5. Stillwater funciona muito mais como o drama pessoal de um homem em busca de fazer as pazes com o seu passado do que como drama familiar que envolve também uma intriga internacional. É uma pena. Certo, pessoal? Muito obrigado pela atenção, até o próximo vídeo e tchau!